estava com medo que eu implorasse, que eu pedisse. Aquele filme que ele já viu tantas vezes. É, o Theo te conhece muito bem. Pensou que conhecia, Estela. Ele estava com tanto medo. Que bom que você se controlou. Fico orgulhosa de você. Estela. O Theo está apaixonado por outra mulher. Ele me confessou. Bobagem, mentira. Falou isso só pra te machucar. Não. Se o Theo disse, é porque é verdade.